Por exemplo, foragidos agora, você não pode mais divulgar o rosto do cara que tá, que tá foragido. Pô, você tá procurando... É abuso de autoridade. Não pode. Não pode mais. Gente, por isso que você está ó... vendo agora, você vê. Vocês perceberam que nos jornais agora vai mostrar um preso e tal, vai mostrar alguma coisa, dá uma borrada na cara e tal. Se o cara não é. É diferente se o cara já é condenado ou se o cara já é famoso. Aí pode divulgar. Uhum. Mas se não é, dá sempre uma borrada na cara e então A polícia, principalmente, justamente por essa lei que o Bolsonaro sancionou. Então, é assim, é um negócio. É, é, é... Não vamos ter políticos graúdos assim, presos e, e mantendo-se presos tão cedo com, com esse, esse retrocesso histórico que o Bolsonaro fez só para se proteger e proteger a própria família, imagina mais um ano de mandato desespero chegando, centrão ajudando o Bolsonaro, porque também quer se livrar dos próprios crimes, afrouxando lei de improbidade administrativa, é assim, é um negócio é, bom, da lei de improbidade administrativa, eu disse que uma das modalidades de, de, de improbidade era, era, eita chegou oh, é do é, Japão é, mesmo, é, chegou <laughs> é do anime chamado Stein's Gates aqui já já eu preciso tá bom. partir, desculpa, uhum. gente. É, mas tá muito bom aqui queria continuar. É, aqui que eu, onde é que eu tava? É probabilidade administrativa. administrativa. Hoje, né, foi aprovado pela Câmara um projeto para afrouxar essa lei, é, mas ainda precisa passar pelo Senado. É, o que Bolsonaro aprovou com a sua base, acabar com a modalidade culposa, né? A, a culpa grave. Então, se, por exemplo, se eu sou um prefeito e se eu mando asfaltar com isopor. Uhum. Por quê? Porque eu sou burro, incapaz. Eu vou lá, sou inepto tal. Vou lá, mando fazer um asfalto que sopor Causa um acidente. Eu era processado antes por improbidade na modalidade não de culpa. Mais. Agora não mais. Agora, bom, eu coloquei dinheiro no meu próprio bolso? Não. Então, não é improbidade. É, eu vou falar pra você, é por isso que a gente sempre fala aquela frase: o Brasil não é pra gringo, não é pra amador. Não dá, mano. O cara não entende cara não entende. A gente aqui dentro já não entende. Não. Quando você eu conta, conversei. Você conta pro gringo ele fala, mano, vocês são loucos. Eu não, tenho. Agora, uma das coisas legais, né, de. de ter você... manda... mandato é você ter contato com embaixadores, né? É. Gente de, de... todos os lugares do mundo. Todos os países do mundo, é. Uhum. é... Eu criei amizade com o um embaixador do Japão, né? Pela, pela afinidade uhum. aí já. Por que será, né? É... E, e ele é especialista em anime, mangá e tal, né? É... Você não gosta nada é... também? Ele, ele... Não, ele é especialista mesmo. Assim, ele... ele dá aula em universidade sobre anime ah, tá. e tal, cultura japonesa. Uhum. E... e aí tal, tá, a gente conversando e tal. E assim, o que realmente me chocou foi quando ele falou. Que empresa japonesa é difícil vir aqui para o Brasil, né? Porque difícil calcular imposto aqui. É. <laughs> Mano, não dá. O embaixador ah, o, o, o do ele. Japão mandou essa falei: Vixe. e o que, e que, que você falou para ele? Quando... Eu falei: 'Pô, é difícil mesmo fazer o que?' É, mas você falou uma coisa aí lá atrás que é bem interessante colocar como luz. Você falou que lá na Inglaterra, por exemplo, se tinha essa, o, o inglês tinha essa pecha. Que na verdade é o sistema que conduz a pessoa a ter essa tendência, Sim. não é? Sim. Não é? Eu se assim, diria que não, não, sei se é. Não, não poderíamos jamais dizer que é o um problema o Brasil, mas são sistemas que conduzem o povo a se tornar um tanto quanto. É... Você tem incentivos econômicos para você ser desonesto no Brasil? Essa é é a fácil, fácil, essa é a fácil, fácil.